Vocês viram o silêncio? E hoje a gente vai dar um recadinho a respeito da voz do silêncio. Pior do que a voz que cala é um silêncio que fala, simples, rápido e quanta força. Imediatamente me veio à cabeça situações em que o silêncio me disse verdades terríveis, pois você sabe, o silêncio não é dado a amenidades. Um telefone mudo, um e-mail que não chega, um encontro onde nenhum dos dois abre a boca. Silêncios que falam sobre desinteresse, esquecimentos, recusas. Quantas coisas são ditas na quietude depois de uma discussão? O perdão não vem, nem um beijo, nem uma gargalhada para acabar com o clima de tensão. Só ele permanece imutável, o silêncio, a antessala do fim. É mil vezes preferível uma voz que diga coisas que a gente não quer ouvir, pois ao menos as palavras que são ditas indicam uma tentativa de entendimento. Cordas vocais em funcionamento articulam argumentos, expõem suas queixas, jogam limpo. Já o silêncio arquiteta planos que não são compartilhados. Quando nada é dito, nada fica combinado. Quantas vezes, numa discussão histérica, ouvimos um dos dois gritar, diz alguma coisa, mas não fica aí parado me olhando. É o silêncio de um mandando más notícias para o desespero do outro. É claro que há muitas situações em que o silêncio é bem-vindo. Para um cara que trabalha com uma britadeira na rua, o silêncio é um bálsamo. Para a professora de uma creche, o silêncio é um presente. Para os seguranças de um show de rock, silêncio é um sonho. Mesmo no amor, quando a relação é sólida e madura, o silêncio a dois não incomoda, pois é o silêncio da paz. O único silêncio que perturba é aquele que fala, e fala alto. É quando ninguém bate à nossa porta, e não há e-mails na caixa de entrada, não há recados na secretária eletrônica, e mesmo assim você entende a mensagem. Só podia ser da Marta de Medeiros. Gente, bom dia, o silêncio é bom, o silêncio fala. É só ouvir de novo aí. Show de bola. Bom dia a todos.